Pessoal, nesse final de semana, do dia 19 a 21 de maio, vai rolar o maior festival gamer do Distrito Federal, o Brasília Game Festival. Lá você vai poder encontrar gente do Flow Games. Garanta já o seu ingresso no link que tá aparecendo aqui na tela ou na descrição e bora pro evento mais divertido do Planalto Central. Então, olha só, Battlefield, uma franquia, um estúdio feito, é a DICE, que é um estúdio que a gente, todo mundo considera muito talentoso. Em termos gráficos, técnicos, eles são fodas. E tinha uma época que o Battlefield, ele batia de frente com o COD. Em vendas, nunca chegou a bater de frente com o COD. Mas era, tipo, tinha uma briguinha. Sim. Battlefield contra COD, que o Battlefield era foda e tal. E isso aí até o 3, né? E aí, a partir do Battlefield 4, que hoje o Battlefield 4 é um jogo legal e tal, beleza, a galera curte. Ah. Mas a partir do Battlefield 4 e Battlefield 4, teve Battlefield Hardline, Battlefield 1, Battlefield 5, Hardline, Battlefield 2042. 2042, que foi um fiasco. E todos foram absolutamente criticados, problemas técnicos, jogos cagados, tudo um lixo. Você não citou Firestorm, que era o Battle Royale. Isso, e o Hazard Zone, que seria o Battle Royale. Projetos cancelados, microtransação, jogo lançando antes da hora, servidores cagados, assim, toda Roger dublando o jogo. Toda a junção de merda que podia dar com o Battlefield, a EA fez. E por quê? Porque a EA chega, lança em outubro e foda-se, né? Pô, galera, a gente precisa de 8 meses pra terminar esse jogo. Não importa, lança. Aí botaram a DICE pra fazer Battlefront também, 1 e 2. Sobre a cagada completa da EA com um estúdio tão talentoso como a DICE. Mas eles fizeram isso com a BioWare também, Mass Effect Andromeda horrorosa e tal. Aí, né? Ah, a retomada, né? Peraí, é que tu tá falando que tem a porra de um pânico ali, cara. Olha, pânico. Mas é pânico. Ghostface. Aí, Andrew Wilson, o presidente aí da EA, falou que Battlefield, o futuro Battlefield. Aí assim, eu sempre falo, quando alguém da EA fala qualquer coisa, é como se não tivesse falado nada, porque não importa, eu já acho que é mentira, tá ligado? Tipo, e esse cara aí, ele foi da Sony, Andrew Wilson. E aí aqui, ó, numa recente apresentação de resultados fiscais da publisher, o Andrew Wilson fez questão de mencionar o nome da IP repetidas vezes, afirmando que ainda tem muita confiança na franquia na casa, apesar de não poder compartilhar nenhuma data e tal. O executivo mencionou especificamente, no entanto, que o time da EA e seus estúdios têm a habilidade de trazer Battlefield de volta de um modo completamente novo no futuro. O que significa? Ainda não se sabe. E eles falam isso, que é o retorno do Battlefield e tal. Eu não sei você aí, jogador de Battlefield do chat, queria que vocês comentassem, por favor, o que vocês acham dessas declarações, porque eu não consigo ver mais luz no túnel pra nada que aí vai fazer, eu sinceramente. Eu consigo, né? Dava, sabe por quê? Eu vou te dar vou jogar aqui pra vocês o que vocês acham. Boa. O COD nunca perdeu vendas, ele sempre foi muito absurdo, só que alguma coisa acontecia no COD. Chegou uma hora que o Team Deathmatch não sustentava mais o COD. Então assim, era meio que um bagulho carta batida. As pessoas jogavam, saiu, tanto é que lançou um monte de COD e alguns que falharam. Isso. Não em vendas, não mas em vendas. Assim, pra galera, né? Sim, em questão era de qualidade, muito criticado, a mesma exato, coisa. A mesma e tal. Coisa, tá se repetindo. Eu acho que o que precisa na franquia Battlefield é justamente você resgatar aqueles Battlefield 3, claro. Até o próprio 4, pegar aquela essência do que Bad era Company. Battlefield. Porque vamos lá, pra mim, vou passar o que eu acho, a galera do chat pode me corrigir. Para mim, Battlefield é guerra aberta. Sim. Guerra de altos confrontos de terrenos open muito warfare, grandes. Exatamente. Né? COD sempre foi uma treta mais close combat. Sim. Então, quando a gente pega o Battlefield, né, e tenta trazer e sofisticar ele pra CODizar, e eu acho que é por aí que foi o Battlefield, eu acho que aí ele foi perdendo meio que era o Battlefield. A porque, essência, né? Exato, cara. Battlefield é guerra aberta. É um mundão, você vai lá, escolhe onde você quer nascer com o seu pilotão, e tinha essa vibe de você se sentir. Pô, tem um monte de servidor, você entra lá e não tem um objetivo rápido. É guerra. Não, você entra lá, é guerra. Guerra pra você sentir o que é a guerra. E isso era o Battlefield. É o campo e eu acho de que batalha, né? Exato. Então assim, aí tem outro ponto. Eu não sou esse jogador assíduo de Battlefield. Agora eu quero deixar pra galera que joga. Se chegou um ponto que o Battlefield 3, o 4, recebeu essa reclamação de é só guerra assim, gostaria de ser um bagulho mais fechado, mais rápido. Essa é a questão. Porque eu acho que quando tentou inovar, perdeu o que tinha de melhor, que era isso. Mas e eles perderam a janela do Battle Royale, sabe? E ver como o Warzone fez sucesso. Cara, a DICE não tinha condição de fazer? Claro que tinha. Só que aí não dá os recursos, não dá a oportunidade pros caras fazer, fica tudo uma merda. E essa janela que eles tentaram explorar, eles exploraram de um jeito ruim. Horrível. É. Entendeu? Mas eu entendi, porque esse 2048 agora, né? 2042. Ele foi...
ele não tinha esse conceito de um mapa muito aberto que a guerra tinha, tinha rola furacão, em lugares, tinha furacão, prédio. Não tinha um prédio. É, mas cara, não dava nem pra jogar o jogo, cara. Eu tô totalmente cagado. Cara, quebrado, quebrado. Eu falo que agora tá bom. É. Pode mas ser que aí, esteja, que pode ser. Só que, cara, um jogo é? Desse precisa ter jogador. Se você lança o jogo quebrado, só vai ladeira abaixo. E aí a EA não fez nenhum trabalho pra, tipo, ressuscitar, assim, vão trazer novos jogadores pro Battlefield. Não fez. Muito pelo contrário. Eles tinham lá o Hazard Zone, que seria o Battle Royale deles, que cancelou também. É difícil, né? Inclusive, a DICE, um estúdio muito talentoso. Sim. E tá muito talentoso. Muito. Tá, para. Eles fazem motor. Jogo. O motor eles sempre não foram benchmark, cara, em motor, a DICE. E vale lembrar que eles lançaram... o motor deles? O Frostbite. Que é um motor que já, a gente já viu desenvolvedores falando que é um motor que dá problema, sabe? É problemático pra fazer e tal. E aí a EA não quer tirar porque ela não quer. O que acontece? Porque se eles usarem o Unreal, tem que dar hot pra Epic. E eles não querem, né? No começo teve foi destruição, né? Pode falar, Mico. Esse motor. Não, eu ia puxar o gancho que você lançou, que eu concordo. Nos meus idos de Lan House, a lembrança que eu tenho de Battlefield é que ele é sempre... Eu vi esse jogo, essa franquia, como um simulador de guerra. Você nasce, vai com calma até o campo de batalha. Não é, não é jogo pra você nascer e matando. Tipo Counter, tipo COD. Sim. Que são jogos arcade, né? É um jogo pra você, pô, vou pegar o veículo. Você vai com calma, pega o veículo, entra alguém junto, vai, pá. Eu sempre tive essa memória de Battlefield e eu acho que foi muito abandonado ou mal executado né, nos últimos anos, né? Sim, exatamente isso. E assim, vale lembrar também que a EA se envolveu com outros jogos. Primeira pessoa, multiplayer... Os Star Wars, os Battlefronts, eles inventaram essa parada aí que no final das contas teve ali um burburinho, depois morreu, né? A gente teve os próprios Titanfalls, né? Que era muito cara. COD, era muito CODizado. Era muito CODizado. Aquilo é COD, o Titanfall é COD puro. Muito. Também cara, não deu certo. E o É, exatamente. E o Titanfall, ele trazia inovações, bagulho de parkour, subir parede. Põe na parede, né? Uns bagulhos diferentes. Sim. Então assim, cara, eu vou insistir nisso, sabe? Eu sempre fui mais do COD do que, do Battlefield. Do Battlefield. Então assim, a galera que é mais do Battlefield pode dizer melhor. Porque se a gente for ver bem também o Battlefield 2042, eu acho que eles tentaram trazer essa parada do antigo, da essência. Só que aí é que tá. Também acho. Não adianta você querer resgatar um bagulho e você não ter a essência que você tinha no outro. O que eu quero dizer com essência? É você entender o que o seu jogador quer. Não é você pegar a estrutura que deu certo. É você entender o que eu posso trazer daqueles bons Battlefield Hardline. Mas o que eu posso trazer da era de ouro do Battlefield pra essa atual geração que não tem paciência pra porra nenhuma. Exato. Não tem a paciência de nascer no lugar e calma. Eu vou te falar que eu sou o contrário. Eu nunca fui muito COD player e era mais Battlefield. Eu joguei muito. É porque ele é bem 3. Do PC mesmo. Eu joguei muito o Bad Company 1, 2. Então, Bad Company são jogos muito... com campanhas fantásticas. Sim, e eu joguei. Não é fantástico também. É muito boa. Bom, muito Black bom. Black Ops é muito melhor. Ah, claro, não, mas, de modo mas, geral. Então, mas o Battlefield é pelo multiplayer. Sim. E aí o Battlefield 4 também eu joguei muito. Só que eu cansei de jogo de tiro, não sei. Eu jogo hoje o Hunt Showdown. Esse é o jogo de tiro pra mim. Mas bom, ele é bem diferente, né? Não é tradicional, não é o tiro de tiro. É mais hardcore. Bom, ele é da Crytek.